Fala galera, beleza? Vocês estão bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vamos estar testando aqui no vídeo de hoje, rapaziada, mais um jogo aqui, simulador de moto, galera, tá? O pessoal tá comentando muito aí, rapaziada, no canal a respeito desses games, rapaziada, tá? Então assim, eu não sei se, como é que eu posso dizer, galera, se vai ser a favor de todos os que estão acompanhando o canal aqui, beleza? Eu sei que são 411 seguidores no canal, mas eu já notei, rapaziada, que alguns jogos aí não é aceito por todos. Como foi semana passada, eu postei dois games aqui, dois vídeos no caso, falando do mesmo jogo, que foi o Truck Drive GO, que é Truck Drive Go. Não sei se é assim que se fala. Mas enfim, eu vi que não agradou todo mundo. Mas enfim, eu tenho que fazer conforme é, conforme eu vou testando, conforme eu vou vendo quais são o tipo de game que o pessoal gostam, né? Dependendo das visualizações, galera. Mas enfim, peço perdão por conta da minha voz. E vamos continuar. No vídeo de hoje, galera, vamos testar aqui o mundo do grau, galera, tá? Esse jogo aqui, ele só é referente à moto, beleza? A gente já consegue ver aí um rapaz, né? Um capacete aberto. Inclusive, eu não indico para quem anda de moto, quem faz esse tipo de grau, de manobra, eu não indico esse tipo de capacete porque ele não protege o queixo. Então, para mim já começou errado, mas enfim, vamos lá. Vamos apertar aqui em opções. Vamos colocar aqui, ó, nível alto, sombra, vamos ligar. E dessa vez, infelizmente, eu vou ter que usar a seta, mano, que eu não gosto de pilotar com a seta, mas vamos lá. A primeira moto, rapaziada, eu não consigo identificar a marca, mano, tá? Mas vamos passar aqui, olha. XRE, tem aqui, ó, uma Honda 160, uma CG 1996 quadradaço, farol quadrado, a Bis, né? Essa daí é a CB Twister. Essa daí, não sei se é uma Tiger. Rapaziada, tem muita moto que eu não conheço não. Esse é a Honda 125. Essa daí é a Honda CB500 baixa. Não, minto eu, é a Honda CB500 X. É a Honda CB500 da alta, né? Como se fosse uma moto de trilha. Essa daí é a DRL, alguma coisa assim. Essa daí, rapaziada, é MT-09 Yamaha 310. Essa daí, eu acho que é uma 400. Se eu não me engano, galera, essa é BMW. Tem várias motos aqui, rapaziada. Várias motos aqui, ó. Olha aí, ó, mano. Até moto da polícia, rapaziada. Vê só. Pop 100. Mano, tem muita moto, velho. Muita moto mesmo. Muita moto mesmo. Bom, foi até bom lembrar dessa mensagem aqui, galera. Quem tá acompanhando o canal aí, Ivan Games, no YouTube, tá? Lembrando que se inscrevam no canal para as dicas que eu vou dar e as dicas que eu venho dando aqui no canal, rapaziada, tá? Se inscrevam aí no canal, ative o sininho das notificações, assim você não vai perder nenhuma dica que eu dou aqui ou nenhuma dica que eu já falei nos vídeos anteriores. Essa mensagem aqui, ó, nos siga no Instagram para liberar moto. É uma das opções aí, perdão, é uma das opções que a gente pode estar liberando veículo ou liberando outro tipo de mercadoria para você ter acesso dentro do game, galera. Então é uma modalidade que eles se inventaram de fazer esse tipo de modalidade para que a gente possa estar seguindo o canal da rapaziada, ou pelo Instagram, ou pelo Facebook, ou pelo YouTube. São três opções. Ele até agora ele só deu a opção, olha aí, ó, entre no Discord para liberar vídeo. Mas eu vi outra aqui, ó, para liberar moto, o TikTok. Então é isso, galera. Essa é uma forma de você ter acesso a algumas coisas que tá bloqueada dentro do game. Tem muita gente que tem o TikTok, tem o Discord, tem o Instagram, tem o Facebook, tem o YouTube. Tem muita gente que tem canal no YouTube, tem muita gente que
segue alguns canais aí no YouTube, como acredito que você vai seguir o meu a partir desse vídeo aqui. Então já se inscreva aí no meu canal Ivan Games 1803, compartilhe o vídeo e é dessa forma que eu faço para vocês e é dessa forma que são feitos alguns vídeos, é dessa forma que são feitos algumas gravações, algumas edições de vídeo. Um exemplo, tá aqui ó, travado. Aí eu vou lá, sigo o pessoal no YouTube ou no Instagram ou qualquer independente independente de plataforma que eu vou lá seguir o pessoal, liberou algum veículo, aí eu faço aquele videozinho e beleza, só eu vou ter acesso, porque só eu sabia disso. E agora vocês estão sabendo, para liberar alguns vídeos em alguns games, é preciso você liberar a página da galera, é preciso você liberar, é preciso você liberar não, é preciso você seguir a página da rapaziada e é preciso você seguir aí o canal da galera, mano, tá? Então, para começar, rapaziada, daquele modelo eu vou tentar pegar a moto da viatura da Polícia Militar do Estado de São Paulo. É essa daqui, mano, tá? Aí ele pede para assistir um vídeo. Eu vou ver como é que é feito, galera. Beleza? Bom, voltando aqui, rapaziada, conseguimos liberar a moto da viatura da Polícia Militar, uma XRE, que é a viatura da polícia do estado de São Paulo. É o que eu terminei de dizer, galera. Você apenas assistindo o vídeo, seguindo a plataforma ao qual você queira seguir, tanto faz ser um Instagram, tanto faz ser um Facebook, ser o canal do pessoal aí do Mundo Grau no YouTube. Então basta você participar dessas pequenas coisas que você às vezes consegue um veículo que tá bloqueado, mano, tá? Então, mais uma dica aí, você que tá acompanhando o canal, seja bem-vindo aí mais uma vez. Se for ela, seja bem-vinda também. Beleza? Eu me chamo Ivanderson Ribeiro, para quem chegou agora que ainda não me conhece, é um prazer enorme estar trazendo vídeo para vocês aqui no canal, galera. Você que está do outro lado da tela assistindo esse vídeo aqui agora, não sabe como é prazeroso estar fazendo esses vídeos aqui para vocês, mano, tá? Olha aí, mano, olha aí, ó. Olha aí, ó. Loja do Mago. Rapaziada, se liga no gráfico do jogo, mano, tá? É um gráfico, pelo menos para o veículo que eu tô com ele, o gráfico tá excelente, galera. Excelente. Beleza? Então é isso, rapaziada. Mais um game. Eu procurei. Fico às vezes um tempinho sem. Olha lá. Só que não tem intermitente, mano. Ela não tem intermitente, mas tem o sinal sonoro. Deixa eu deixar no volume mais baixo. Mas é isso, galera. Sempre eu vou estar buscando, sempre eu vou estar procurando novidades para trazer para vocês aqui do canal, galera. É por isso que eu conto com a ajuda de vocês para estar se inscrevendo. Conto com a força de vocês aí para estar compartilhando o vídeo. E vamos testar essa joinha, mano, tá? Eu já comecei a ver que o jogo, ele é top, mano. Olha a curva que o policial faz, galera. Olha pra aí, mano. Vê que perfeição, galera. Mano, não é qualquer jogo que tem essa habilidade aqui não, galera. A jogabilidade muito massa, viu, velho? Muito legal mesmo, viu? Caramba. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Ele canta pneu, mas a roda não. Mas a roda não se mexe. Então é isso, galera. Vamos testar um pouquinho, tá? Eu vou deixar vocês aí com um pouquinho de curiosidade. Eu não vou testar o mapa, não vou testar muita coisa não, para vocês ficarem acompanhando aqui o canal Ivan Games, se inscreverem no canal para poder esperar o próximo vídeo, mano, tá? Uma dica eu dou, ative o sininho, mano, que quando a gente ativa o sininho, a notificação vai chegar no teu celular, no teu computador, aonde você estiver, você vai estar assistindo aí o vídeo pelo primeiro. Vamos lá, galera, vamos lá, vamos ver aí o que é que a gente pode tá fazendo aqui. Caramba, é muito legal, velho. É muito realista, velho. É muito realista.
muito realista, galera. Vou dar a volta aqui. Eu vi um negócio aqui na calçada, galera. Eu quero ver o que é aquilo ali, ó. Quero ver o que é isso aqui, ó, mano. É uma bag, rapaziada. É uma bag. É uma bag. Como a gente tá com a viatura da polícia militar, rapaziada, não vai colar, não vai ficar nada a ver o policial com a bag nas costas, trabalhando como entregador de iFood. Mas é só para você ter uma noção do game, galera. Você pode estar pegando essa bag assim que você entra no jogo, primeira à direita. Você pega a bag aí, já tá com o Guaraná nas costas ali de grátis. E vamos continuar testando o game, galera, tá? Olha aí, mano. Legal, viu? É legal, eu gostei. Eu gostei. Tem umas ruas bem legal, mano. Rapaziada, o jogo é muito legal, cara. Olha pra aí o tamanho da moto, mano. Olha lá, chama. Eita, caiu, velho. Levantar, volta ao menu, levantar, né? Bom, ele já fica com o pé no chão aqui, ó, mano, tá? Quando você acelera, ele retorna o pé para o stream, né? Aqui em cima tem um hospital aqui enorme, ó. Aqui do nosso lado direito, inclusive eu vou dar uma paradinha de leve aqui. E é isso, galera. É isso. Muito legal o jogo. Eu vou deixar vocês aí com um gostinho de quero mais. Para que você se inscreva no canal, não perca a oportunidade de estar vendo esses vídeos aqui. Não perca a oportunidade de estar participando dos jogos, dos games aí, das atualizações que eu sempre trago aqui para vocês, galera. Beleza? Vou encerrando o vídeo por aqui. Quem gostou, deixa o joinha aí no final do vídeo. E para melhorar, compartilha os vídeos, mano. Compartilha os vídeos com teu colega, teu vizinho. Chama ele lá na grande para dizer, olha, Ivan já postou mais um vídeo novo, olha. Vice, vamos que vamos, é tudo nosso. E é isso, galera. É tudo nosso. Olha lá. O bicho é bom, viu? O bicho é bom. Olha lá. Chama. Fui, galera. Valeu. Obrigado a todos. E continue acompanhando aí, compartilhando os vídeos do jeito que vocês estão fazendo aí. Não se esqueçam de se inscrever. Beleza? Na próxima eu trago mais uma moto bacana aí pra gente testar aqui, galera. Fui, galera. Valeu, mano. Valeu. E é legal, velho. Muito legal, muito legal. Gostei mesmo, eu gostei mesmo desse aí. Esse aí eu gostei, esse aí eu gostei. Você vê que não tem muito carro na pista, não tem muito, né? O foco mesmo aqui são as motos. O foco mesmo aqui são os detalhes aí. No membro, né? No policial, ou independente de você ser um policial ou não, ser outra pessoa. Eu aqui vim com essa skin aí de um policial, com a moto caracterizada aí como uma viatura da Polícia Militar do Estado de São Paulo. E tem outras performance aí, você pode vir de chinelo, tem roupas aí, acessórios aí como aqueles motoqueiros que usa aquela jaqueta, aquela roupa preta. Enfim, tem N coisas aqui. Eu vou deixar para o próximo vídeo, rapaziada, tá? Continue acompanhando aí. Deus abençoe a noite de todos. Hoje, terça-feira. E eu fui, galera.